ligação à primeira, onde a lareira dá para este lado como para o outro. Relaxo, uma zona para relaxar com família, amigos, desfrutar de uma bela refeição. E esta balaustrada de madeira de Nogueira, como eu referia, dá acesso ao primeiro piso, também é bastante espaçoso. Uma suíte. Uma casa de banho ao fundo. E também bastante arrumação. Logo à entrada, o espaço divide-se em duas áreas. Closet, mais um closet. E aqui temos a casa de banho. Toda ela, como se vê, de materiais premium, as melhores mármores, as melhores da suíte principal. Tal como o restante imóvel, todos os acabamentos são em Nogueira, inclusive é o teto, com um excelente trabalho de Nogueira encastrada. Uma varanda. Esta varanda é de uso exclusivo da suíte, também com toda a privacidade, mas com uma fantástica vista. Yeah.